toda palavra de vida é palavra de Deus. Toda ação de liberdade é a divindade agindo entre nós. É a divindade agindo entre nós. Salve, salve, gente querida. Uma boa noite a todos e todas que nos acompanham. E boa noite também, todo especial, para o meu companheiro de apresentação, Paulo Ricardo. Boa noite, pessoal, vocês que nos acompanham aqui pelo YouTube. Boa noite, meu irmão Darlan. Alegria estarmos aqui nesta noite para mais uma aula, segunda aula do nosso curso. Que alegria, né? A gente lembra que esse curso está sendo... O diálogo com o Evangelho de Marcos está sendo baseado também neste livro, Conversa com o Evangelho de Marcos, né? E a cada semana a gente que vai reproduzir esse curso, reproduzir esse curso através do diálogo intergeracional, e será através de uma roda de conversa com jovens que fizeram parte da escrita desse livro e com o nosso companheiro também, Marcelo Barros. Que maravilha, Darlan. Nós estamos hoje na segunda aula, né? Hoje o tema Princípio da Boa Notícia, João Batista, Jesus e os caminhos de ontem e hoje. E para a gente dar início, então, a essa nossa conversa, a esse nosso diálogo, então vamos chamar o pessoal para a roda. Você quer chamar o primeiro, Darlan? Com certeza. Está conosco hoje a companheira Priscila Ribeiro, que também participou com a gente do curso anterior, Teologias da Libertação para os Nossos Dias. Seja muito bem-vinda, Priscila. Olá, gente querida, obrigada pela acolhida tão generosa. Um prazer estar com vocês mais uma vez nesse curso tão acolhedor, tão formativo, tão amoroso, que faz tão bem ao nosso coração e à nossa mente. Obrigada, queridos. Maravilha, seja bem-vinda mais uma vez. E vamos chamar agora, então, Darlan, nosso irmão Claudilson. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo a esta roda conosco. Claudilson. Olá, Narvino. Obrigado aí pela acolhida. Eu sou Claudilson, aqui de Curitiba, e fico muito feliz mesmo em estar participando desse momento com vocês, partilhando, dialogando sobre o Evangelho de Marcos. Então, a gente tem aí uma grande oportunidade de partilhar um pouquinho daquilo que a gente pensa, daquilo que a gente entende como, né, as nossas vivências. Então, fico muito feliz pelo convite mesmo. Maravilha, seja bem-vindo, meu irmão. E claro, não pode faltar também, né, um dos grandes responsáveis por isso, nosso irmão Marcelo Barros. Boa noite, gente. Boa noite, Priscila, querida, Flavilco. Boa noite, Darlan, Paulinho. Acho que todo mundo sabe que Priscila é pastora de uma igreja importante no Rio de Janeiro. E Cladilson foi um dos autores do livro, em 2015. Eu conheci Cladilson no encontro de juventudes e espiritualidade libertadora. Ninguém me pergunta de vocês o que é que eu estava fazendo no encontro de juventudes, não. Eu estava. E em 2015 eu vou para todos, né? O pessoal me aceita, eu estou lá. Então, e ele participou do nosso grupo sobre ecumenismo. Me lembro como se fosse hoje. Os grupos, quando se distribuíram, para mim já me aproximou muito dele, saber que o interesse dele era esse, né? Hoje ele é um senhor importante, jornais, aquele menininho que eu conheci lá em poucos anos já, muda, né? O jovem é assim. Mas, de qualquer modo, continua sempre um irmão muito querido, um amigo muito caro, e a gente aqui vai ter essa roda de conversa tão bonita. Depois, se Priscila quiser, eu não quis dizer para não errar, ela vai explicar um pouquinho mais da igreja dela. Eu acho muito bonito, e estou puxando esse assunto, porque para nós, muitas vezes, igreja é Igreja Católica Apostólica Romana, Igreja Evangélica de Confissão Luterana do Brasil, mas a gente não se dá conta que igreja é igreja local, que a igreja é cada assembleia.
por exemplo, a igreja deste grupo que está aqui é a comunidade Bremen. Essa é a igreja da gente. É a igreja de base, né? Em comunhão. Então, a gente não está negando a Igreja Católica Romana, não está negando a Igreja Evangélica Luterana, mas é uma comunhão em que a gente só participa se a gente é a igreja na igreja local. E Priscila é uma mestra disso. E é por isso que eu acho importante a gente conversar com ela. Mas eu estou aqui, Darlan me convidou, não foi de graça, não. Acho que ele está querendo alguma coisa minha, né, Darlan? Então, Marcelo, a gente queria fazer uma provocação, tanto a você quanto às pessoas que estão nos assistindo, participando conosco, melhor dizendo, né? Porque a gente tem mais do que espectadores, nós somos pessoas que constroem com a gente esse curso, essas rodas de conversa. Queria falar um pouquinho da aula anterior, né? O que é que vocês lembram da primeira aula? Estamos na aula 2 do curso, a aula inaugural foi belíssima, uma verdadeira festa, a aula 1 foi maravilhosa, e a gente queria fazer uma memória dessa aula. Então escrevam aí no chat para a gente o que ficou, o que marcou dessa aula, que aqui os nossos companheiros Paulinho, né, como a gente chama, e o Marcelo, vai fazer um breve resumo da aula 1. Paulinho, você quer começar? Podemos. A nossa aula teve por tema a subversão do Evangelho. A comunidade de Marcos, contexto histórico, traços e a composição. Uma aula muito bonita, em que nós iniciamos lembrando que aquela comunidade, que continua sendo a nossa comunidade, que nós vivemos hoje, eles escrevem aquele evangelho para se lembrar, né, relembrar os valores que foram vividos, anunciados por Jesus, né, e esses valores dessa subversão que está no título da aula, né, a subversão que era o projeto, né, vivido e anunciado por Jesus. Que beleza, Paulinho, isso mesmo. A própria palavra evangelho, chamar aquele livro de evangelho, já foi um ato subversivo. Por quê? Porque evangelho era uma palavra grega. Até hoje, existe um compositor de música que, atual, na Grécia, que se chama Evangelion, boa notícia, né? E evangelho é boa notícia, mas era naquela época, era boa notícia imperial. Só o imperador romano que tinha direito de fazer evangelho. E qual era o evangelho? O evangelho era exatamente como era a Pax Romana. Como é que era a Pax Romana? A Pax Romana é assim, ninguém tem direito a se reunir, a reclamar nada, porque isso é contra a paz. A paz é... tudo está ótimo, tudo está maravilhoso. Então, ninguém reclame, ninguém proteste, ninguém se mexa. Porque se você se mexer, você é contra a paz. A paz é deixar as coisas como estão. Do mesmo jeito que a paz era assim, e as pessoas podiam ser mortas por perturbar a paz humana, por isso que quando Jesus diz aos discípulos na ceia, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz, não como o mundo dá. Exatamente por isso, quer dizer, não é essa paz, é outra. Né? O Pedro Casaldáliga chama a paz inquieta, a paz que é transformadora. Então, do mesmo jeito também, a palavra evangelho era imperial. Aqui no Brasil e em outros lugares, houve uma experiência bonita quando governos assim, opressores, né, tomam conta do país. Às vezes as pessoas dizem, vamos fazer um governo paralelo. Se fez isso em 1989, aqui no Brasil. Constituiu um ministério de governo paralelo. Quer dizer, significa um governo que a oposição começa a dizer, não está podendo ser assim. Nós não aceitamos, não está representando. Vocês sabem se o governo atual brasileiro nos representa ou se ele não representa ninguém no Brasil.
a não ser as elites muito ricas e forças armadas, não todo o exército, mas aqueles que desejam um governo autoritário. Então, nesse sentido, Marcos, a comunidade de Marcos nos anos 70, escreve um evangelho que não é do imperador de Roma. É do único que a gente pode aceitar como tendo poder sobre nós, Deus. É o evangelho de Deus. Nem é o evangelho de Jesus Cristo, que o título é esse, mas é o evangelho de Jesus Cristo. É a novidade que Jesus diz que quem traz a boa notícia é Deus. Então, é mais amplo ainda, né? É mais ecumênico ainda. Então, foi muito bonita a aula e teve alguém que perguntou duas coisas, houve duas questões fundamentais. O nosso querido irmão Gildo Aquino perguntou a partir dos índios Chucuru, que interesse tem a gente índio de ler o Evangelho de Marcos? Pode ser bom? E nós respondemos, pode, irmão. Não como imposição, você não tem nenhuma obrigação. Você lê se você gostar, se você quiser, e se você achar bom. Mas é para justamente valorizar as tradições de vocês. Não é para substituí-las. Eu contei a história de que minha irmã Penha, aqui em casa, quis trazer um armário para mim. Mas para trazer o armário, ela foi na parede e viu quais eram as dimensões. Então, exatamente, o Evangelho de Marcos serve um pouquinho para isso, para dar a gente o critério, quais são as tradições que a gente guarda, quais são as tradições que a gente não guarda, quais são as, digamos assim, os elementos culturais, religiosos, que são ótimos, e aqueles que a gente diz, olha, esse não serve. Então, os que são opressores não servem. Agora, as tradições indígenas, que são para libertar, serve. É muito importante isso, porque tem cristãos que ainda entendem que o evangelho veio para destruir as tradições. Eu acabei de receber agora, e vou ler para vocês, a seguinte mensagem. Aconteceu em Lauro de Freitas, anteontem. Lauro de Freitas é uma cidade da Arlanco. Conhece melhor do que a gente, da Grande Salvador, não é? Região metropolitana. Coladinho, pessoal. Então, aqui está aqui a mensagem para mim, assim. Nosso terreiro sofreu ataque nesta madrugada. Tentaram arrombar portas e janelas. Felizmente, tinha dois filhos da comunidade que ficaram aqui, porque tínhamos um compromisso logo pela manhã. Os cachorros fizeram barulho e os meninos acenderam as luzes. Foi muito duro, mas eles correram, foram embora e nós tivemos que comprar fechaduras novas e pregar tapumes nas janelas. Então, gente, qual é a tristeza de uma coisa como essa? É que esse tipo de desrespeito, de perseguição religiosa, é feito em nome de Jesus. É feito em nome do Evangelho. Nós estamos aqui com o curso do Evangelho de Marcos para acabar com isso, para dizer isso não existe. Isso é uma loucura. É o contrário, o Evangelho veio para unir, para respeitar as culturas e para tornar todos nós mais humanos e humanas. E a outra pergunta que apareceu foi: que significa Jesus, filho de Deus? E aí a gente respondeu: hoje, quando as igrejas dizem filho de Deus, significa alguém que é da natureza divina, diferente da gente. E quando os evangelhos foram escritos, filho de Deus é para dizer alguém que mostra Deus tão humano que a gente vê na presença dele o rosto de Deus. Deus que não tem rosto, porque é espírito. E, ao mesmo tempo, que, sendo o nosso irmão, faz de todos nós, homens e mulheres, filhos e filhas de Deus. É isso.
Então, eu volto agora, feito essa pequena síntese, eu devolvo para vocês, Darlan e Paulinho, que é para poder a gente receber essa aula bonita dos nossos professores, dos nossos irmãos, Cladilson e Priscila. Muito bem, seu Marcelo. Maravilha. A gente lembra que a gente vai continuar o método, né, onde todos nós somos Marcos e todos participamos da comunidade de Marcos. E para isso, a gente convida para retornar a nossa roda de conversa dos nossos convidados, né? Cladilson e Priscila, que vão, eles vão falar um pouco para a gente sobre este lindo tema, né, que é do caminho de João Batista ao caminho de Jesus. Mas antes disso, né, a Priscila foi convidada pelo Marcelo, foi provocada a falar um pouquinho sobre ela, sobre você, como é ser Marcos neste tempo, né? Fale para a gente um pouquinho de como é esse caminho. E a gente tem um programa que o nome é Caminhando, né, Marcelo? Na nossa comunidade Bremen. E aí, a reflexão é, por que Jesus sempre está a caminho, está sempre no caminho, está sempre caminhante, nos fazendo caminhar, né? Queria deixar essa preocupação, essa provocação, melhor dizendo, aí para que você e Cladilson possam fazer esse bate-papo. Rapaz, essa é a pergunta de uma vida, né? Porque eu ainda sou tão jovem, eu tenho 41 anos, e à medida que vou lendo sobre Jesus e vou ouvindo dele e vou aprendendo dele através dos meus irmãos, eu sou evangélica, né? Venho filha da Reforma Protestante, tenho um apreço imenso pelos reformadores, né? Toda a minha formação teológica foi no ambiente calvinista. No entanto, eu tenho uma paixão imensa pelos teólogos católicos e, ultimamente, tenho descoberto as teólogas católicas. Tenho me apaixonado imensamente, especialmente pela Ivone Guevara. Tenho procurado ler tudo dela. E eu sei que ela é amiga de longa data, né, do Marcelo. E, realmente, eu vou te dizer que essa questão de caminhar com Jesus é uma coisa que eu não quero dar spoiler, vou falar disso mais para o final da nossa conversa, mas é uma coisa que colore os nossos dias. É de uma boniteza, é de uma poesia, é de uma riqueza tão imensa que eu entendo a cada dia, não quero parecer pedante, mas assim, com mais profundidade. E isso sacode tanto o meu coração, sabe? Assim, porque não é possível que uma pessoa encontre Jesus, que ela seja encontrada por Jesus, né? Quem somos nós para encontrar essa imensidão que é o Deus que existe, que fez todas as coisas maravilhosas, que a gente, né, tem essa bênção de existir nesse tempo, nesse planeta, nesse universo tão perfeito. Não é possível que uma pessoa encontre esse Deus e não se apaixone. Vê a perfeição da pétala de uma flor, do pôr do sol, do nosso corpo, de um prato de comida. Gente, comer tapioca, pelo amor de Deus, isso é uma obra maravilhosa da Ruá. Aquela casquinha de ovo, sabe aquela casquinha de ovo quando fica crocantinha? Que coisa maravilhosa! Isso é uma obra do Espírito Santo. Sabe, você dá um beijo gostoso na sua mãe, no seu pai, aquela noite de sono bem dormida. Não estou falando de coisa chique, de riqueza, de luxo, não. Essas coisas simples da vida, esse caminhar com Jesus na história, você ler um bom livro, você sentar numa rede, você ler uma poesia, ler as escrituras e aquilo dá um quentinho no seu coração, sabe? Ler uma coisa bonita de um teólogo que você gosta e o Espírito Santo abrir seus olhos. Você ler o mesmo texto das escrituras e ver que, de alguma maneira, o Espírito Santo te sacudiu por dentro e você sair da sua casa e conseguir
amar mais o seu irmão, você saciar a fome de quem tem, você dar, botar roupa no corpo de quem precisa, sabe? Você fazer diferença na história, você, sabe, isso através de atos simples, sabe? Ser gente que ama gente, que se importa com gente. Sabe, é uma coisa tão revolucionária o evangelho. Quando eu ouvi vocês falando de subversão, a subversão que é o próprio termo evangelho, sabe? E essa diferença da Pax Romana para a paz que o Cristo dá, que só ele pode dar, que não é a paz que o mundo dá, ele está falando. Não é essa que vocês conhecem, que é imposta a forceps, mas é essa que é uma revolução silenciosa no coração, que é aquela sementinha que nasce e as raízes são imensas, e é uma árvore que os pássaros se aninham. Essa revolução que é doce e que só conhece quem caminha com Jesus, esse caminhar diário que faz a gente ver o colorido, isso é uma coisa tão maravilhosa, e não tem como desejar que outras pessoas não vivam, não experimentem, não amem e sejam amados por esse Cristo. Então, olha, eu sou suspeita de falar, porque eu sou muito apaixonada por ele, chega a ser um negócio até meio irritante, porque tudo que eu estou falando, eu acabo falando de Jesus no meio, e fica até um negócio meio chato para quem não é de Jesus. Mas eu vou te falar, recomendo fortemente, porque é uma experiência de mudar a vida e a morte. Caminhar com ele, enquanto a gente dura nessa terra, 80, 90, quantos anos for, e pela eternidade. Então, essa caminhada, essa jornada, seja amargo ou doce, tendo o amado do nosso lado, é sempre uma coisa bonita demais. Obrigada por perguntar, porque é o assunto que eu mais gosto de falar. Se deixar, eu fico aqui. Que maravilha, Priscila. Você nos contagia com essa sua alegria, né? Não tem como escutar a Priscila e não sentir a presença da Ruá, né? A presença de Deus, esse espírito dinâmico. E agora a gente vai convidar o nosso irmão Cladilson, né? Para ele também falar um pouquinho para a gente, né? Para ele nos dizer como foi seguir Jesus, né? Como é seguir Jesus em tempo de conflito, né? Como é ser essa voz, né? Como foi João Batista, que ecoa no deserto, né? Como foi viver o profetismo nesse tempo difícil, né? E o que você tem a nos dizer, Cladilson, sobre ser profeta em nossos tempos atuais? Vai fazer esse paralelo entre o ser profeta, que falamos como comunidade de Marcos, né? Hoje e ontem. Como é isso, Cladilson? Bom, agradeço novamente aí o convite, o espaço para partilhar um pouquinho com vocês. E é super fácil responder a pergunta de uma forma objetiva, que eu acho que ser profeta é basicamente ser o que a Priscila acabou de ser, né? Ser uma pessoa contagiante, que mostra alegria de partilhar a experiência, de falar de Jesus com tanta empolgação, que até quem não vivencia isso nos seus dias acaba se empolgando e olhando a Boa Nova, né? Percebendo essa nova partilha, essas novas experiências e se apaixona por Jesus também. Eu acho que ser profeta é falar, né, com tanta empolgação a ponto de contagiar as outras pessoas também. Mas quando eu penso em mim mesmo, aí eu vejo um pouquinho mais de dificuldade, né? Eu acho que ser profeta para mim não é tão fácil, ainda mais nos tempos de hoje, né? O profetismo, ela está muito dificultado. A gente tem tantas preocupações, né? A gente tem tantos conflitos, a gente tem tantas dificuldades, a gente tem tanto deserto na nossa vida, né? Nas nossas proximidades, que às vezes a gente grita, e a gente está no imenso deserto que ninguém escuta, né? A nossa voz simplesmente ecoa. A gente tem ali o deserto da própria passagem bíblica, né, em que nós temos aí João Batista fazendo, né, os batizados, batizando as pessoas para se envolver nessa nova vida cristã, nos novos desafios. E quando acontece isso com Jesus, ele é ungido pelo Espírito Santo e depois o próprio Espírito manda ele para o deserto. Então, mostrando que o batismo, na verdade, é uma vivência muito dificultosa em relação à Boa Nova, né? A gente precisa superar os desafios, superar as dificuldades para conseguir anunciar a Boa Nova.
Então, nos tempos de hoje, eu sinto que o deserto ele está muito próximo da gente, né? Então, a gente grita, grita, grita e a gente não é ouvido. Em compensação, né, vamos tentar trazer uma visão positiva, eu vejo que o profetismo ele pode ser muito mais simples do que a gente pensa, né? Porque ser profeta é você acolher, né? É você perceber o outro, perceber as dificuldades, perceber ali uma agonia, uma dor e trazer para perto, né? Fazer aí a acolhida e não necessariamente evangelizar, né? Muitas vezes quando a gente fala do evangelho, seja o de Marcos, seja qualquer outra questão bíblica, a gente pensa muito na questão de evangelizar, tem que apresentar o evangelho de uma forma muito radical, de querer conversão e assim por diante. Eu penso que a gente tem que ser profetas no sentido de acolhida, né? No sentido de trazer um conforto para quem está precisando. E às vezes a gente percebe também, como na passagem bíblica fala, né, que Jesus ele estava no meio do deserto, cheio de animais selvagens ali acompanhando ele, junto, né, está no meio de um deserto, não acredito que tenha muitos animais dóceis, né, ou domesticados, e quem está fazendo a proteção deles são os anjos, né? Então tem anjos que estão ali cuidando de Jesus no meio do deserto. E uma coisa interessante que eu percebo é que às vezes a gente se preocupa tanto com o nosso deserto, né? A gente tem ali os nossos anjos, sejam as pessoas da comunidade, sejam as pessoas que pensam igual da gente, sejam as pessoas que dão energia para a gente continuar, seja a Priscila que empolga a gente com a questão do evangelho, com a questão de Jesus Cristo, e a gente esquece do deserto dos outros, né? A gente esquece de ouvir as pessoas que também estão clamando por um anjo para tirar elas do deserto ou para colher no meio do deserto, né? E a gente pode trazer isso também para a nossa questão histórica, né? Quantos dos nossos profetas não tiveram que passar pelos seus desertos, pelas suas dificuldades, para conseguir ser profetas, anunciar a Boa Nova, né? Oscar Romero, Irmã Dorothy, tantos profetas de Deus que tiveram aí um testemunho de vida muito dificultoso, né? Com muitos desertos em seus caminhos, mas que conseguiram seguir caminhando. E aí eu vinculo também um pouquinho com o que a Priscila estava falando antes do caminhar, né? Por que que Jesus caminhava tanto? Eu acho que ele caminhava tanto para poder sair do deserto, né? Se ele ficasse parado, e aí a gente faz analogia do deserto em várias dimensões, né? Em várias perspectivas, e não na questão literal. Se ele ficasse parado no deserto, ele nunca ia sair do deserto, seja 40 dias, seja 40 anos, seja a vida toda. Então, o caminhar é importante para a gente superar essas dificuldades e conseguir ser profetas, né, anunciar essa boa nova, trazer aí uma nova esperança, uma nova concepção. Eu acho que esse é o caminho, né? E essa é a partilha que eu gostaria de trazer com vocês, partilhar um pouquinho das pessoas que a gente conhece, dos desertos que a gente vive. E também eu gostaria de convidar o Darlan, né, trazer de volta aí para a nossa conversa, para falar um pouquinho mais sobre a questão do Marcos, né, da comunidade de Marcos, e dizer para a gente como que é viver subvertendo a cultura em que estamos inseridos, né, uma questão de reconhecer a pluralidade cultural. Então, a gente tem essa grande diversidade também. Conte para a gente um pouquinho como que é isso. Maravilha, companheiro. Desafiador, né? Porém, a gente está no caminho. Estamos na estrada. Como diria o nome do nosso programa, estamos caminhando. E aí eu queria pedir ajuda do meu companheiro Paulo para a gente começar essa resposta, essa reflexão, com o poema do Enzo Bianchi, para que a gente faça essa leitura orante, né? Que a gente possa ruminar, meditar sobre essa reflexão que a gente vem trazendo nessa aula. E começa assim. Em todos nós viajam muitas perguntas. Muitas questões nem são digeridas. Estamos continuamente em busca de respostas
a grandes perguntas da vida. E o poeta segue dizendo: viajamos em nossas buscas, caminhantes famintos de luz, para entrar na terra prometida. Quanto o Rio Jordão a atravessar, quanta ruptura, quanta cruz. Entretanto, são as perguntas que determinam da nossa vida o mais profundo conteúdo. Crer consiste em nunca deixar de se fazer essas e todas as questões que envolvem tudo. E mesmo se agora não temos respostas, somos sempre os mendicantes do absoluto. Enzo Bianchi, monge e fundador da comunidade de Bose. Acredito que dentro dessa imensidão, né, desse pluralismo, quando a gente trata de espiritualidades, que a gente traz essa reflexão do caminhar, do caminhante, do caminhando, do se colocar num caminho, a gente passa por muitas experiências. Os níveis de aprendizado, a profundidade de cada experiência é diferente. Mas cada uma deixa uma lição. Cada uma faz com que a gente tenha uma percepção que até então a gente não alcançou. Antes da gente dar prosseguimento a essa reflexão, eu queria convidar a companheira Heloísa para cantar para a gente João Batista clamou no deserto. Pregão quaresmal, Padre Reginaldo Veloso. João Batista clamou no deserto, preparai ao Senhor uma estrada. Eis que o reino de Deus está perto. Escutai, geração transviada. Jesus Cristo, o Filho de Deus, batizado por João no Jordão, inaugura o reino do Pai com este santo e solene pregão. Mudai de vida, mudai, convertei-vos de coração, fazei a vontade do Pai, amai e servi aos irmãos. Fazei a vontade do Pai, lutai por um mundo de irmãos. Fazei a vontade do Pai, o chão é de todos e o pão. Pentecostes foi naquele dia que os apóstolos se animaram pelo Espírito Santo de Deus e a multidão anunciaram. Escutai, ó Igreja de Deus, eis o tempo da graça chegou. É o Senhor da justiça que passa, sua Páscoa entre nós começou. Mudai de vida, mudai, convertei-vos de coração. Fazei a vontade do Pai, amai e servi aos irmãos. Fazei a vontade do Pai, lutai por um mundo de irmãos. Fazei a vontade do Pai,
O chão é de todos e o pão. Que maravilha, Darlan, a gente ouvir a Heloísa, né, que cantou, que sempre canta, e mais do que cantar, ela nos encanta, né, com sua voz, com seu profetismo através da música. Agora, Darlan, a gente vai convidar todo mundo para voltar à roda e nós vamos propor um desafio. Cada um de nós que estamos aqui hoje nessa roda de conversa, tentar aplicar na nossa vida, né? De tudo que nós ouvimos aqui hoje, né? Como que nós podemos viver isso? Como que nós podemos viver esse profetismo? Como que a gente pode viver essas palavras, essa alegria? A Priscila já começa a dar essa resposta para a gente, né? Através da sua alegria. Mas eu queria propor a cada um que a gente se perguntasse, né? Como que nós podemos viver essa profecia que nasce dessa boa nova, desse evangelho que é subversivo, dentro desse contexto cultural que nós vivemos de pluralidade. Então vamos chamar de volta conosco aqui a Priscila, o Cladilson, para eles nos ajudarem também a pensar, né, como viver isso na prática. Priscila, fique à vontade se quiser começar. Vamos lá, foi muito interessante as questões que você levantou, Cladilson. A gente realmente vive tempos sombrios, né? Como dizia Hannah Arendt, e nesses tempos sombrios, às vezes a esperança escapa por entre os dedos, né? E por mais que a gente seja movido pela paixão, pelo mestre, por tudo que ele fez e ensinou, e a gente tem a ruar, né, acendendo a caldeira do nosso coração com fogo para manter o nosso ânimo, a gente passa momentos onde a gente enfrenta, como diz São João da Cruz, né, a noite escura da alma. Mas é interessante que no texto de Marcos 1, né, a gente vê que tanto na pregação, tanto de Jesus quanto de João Batista, fazendo esse paralelo, embora eles sejam muito diferentes em muitas coisas, né? Eu pensei muito sobre a questão de continuidade e descontinuidade entre esses dois personagens, porque o Evangelho de Marcos tem essa coisa dinâmica, né? Meio que uma linguagem cinematográfica, né? Jesus está aqui, daqui a pouco já está lá, a coisa já começa com João Batista, né? Não tem a história do anjo, a anunciação, não tem nada disso, já começa a coisa já acontecendo, na morte vira 220 volts, a história já pega fogo, né? E é interessante porque a palavra arrependimento vem junto com o batismo, né? Nessa narrativa. E quando a gente pega as palavras no grego, lá o metanoia e o baptizo, é interessante a gente considerar que nesses textos de Marcos, a palavra baptizo, ela está de maneira como... O entendimento é tingir, colorir. Eu fiquei pensando muito nessa coisa do colorir. Ela não está na derivação baptizomai, que é o de lavar. Ela está no baptizo, que é tingir, né? Então, esse colorir, esse trocar de cor, de trocar de essência, essa palavra usada nas tinturarias da época, quando você pegava um tecido cru e colocava, né, naqueles grandes tanques de tinta e transformava o tecido, né, para que ele tivesse um outro valor, né, para que ele tivesse uma outra utilização na sociedade, é uma mudança estrutural, né, mas se a gente pensar na gente, né, é uma mudança de estrutura psíquica quase, né, uma mudança de quando Paulo fala lá de a gente não se conformar, é uma inconformidade essencial, básica, um desassossego, né, que deixa a gente, a sociedade e a vida mais bonita. Porque quando a gente pensa em colorir, a gente pensa em bonitar mais, né? Então, esse baptizo que tem a ver com o metanoia, do arrependimento e do batizar, não é para tingir de tristeza, tingir de cinza, é para tornar mais bonito, mais colorido, para deixar a vida melhor. Então, imagina que cada cristão carrega, é um vitral. E eu lembrei de uma música que eu gosto muito, de um irmão, acho que ele é presbiteriano, sim, ele é presbiteriano, do Estênio Márcios. O nome da música é Tapeceiro, não sei se os irmãos conhecem, eu fiz até
um print da letra, e aí essa letra fala muito comigo. E eu lembro muito dessa letra quando eu refleti sobre essa questão das cores, né, de tingir, do baptismo enquanto tingir, do arrependimento, metanoia, do lavar, né, do emergir. Caramba, esse arrependimento, esse baptismo que João fala e que Jesus fala, que cada um de nós sejamos assim coloridos e façamos diferença nesse sentido na sociedade. Olha que coisa bonita essa letra, olha o que ele diz. Tapeceiro, grande artista, vai fazendo o seu trabalho, incansável, paciente no seu tear. Tapeceiro, não se engana, ele sabe o fim desde o começo. Trança voltas, mil desvios, sem perder o fio. Minha vida é obra de tapeçaria, é tecida de cores alegres e vivas que fazem contraste no meio das cores nubladas e tristes. Se você olha do avesso, nem imagina o desfecho. No fim das contas, tudo se explica, tudo se encaixa, tudo coopera para o meu bem. Quando se vê pelo lado certo, muda-se logo a expressão do rosto. Obra de arte para honra e glória do tapeceiro. Então, pensando em João Batista, pensando em Jesus Cristo de Nazaré e pensando no arrependimento, né, na metanoia, que vem junto nos textos de Marco com a palavra baptizo, né, que é esse tingir, colorir, trocar de cor, trocar de essência, e ao mesmo tempo pensando em Paulo lá na frente, que fala que a gente não pode se conformar, que a gente tem que ter esse desassossego, que a gente não pode achar normal passar na rua e ver gente em situação de rua, que a gente não pode achar normal pessoas dormindo com fome, que a gente não pode achar normal desigualdade social num país riquíssimo como o nosso, que a gente não pode achar normal gente que não tem o que vestir, gente que não tem educação básica, que a gente não pode achar normal 15 milhões de reais em leite condensado. A gente não pode achar isso normal. Enfim, evangelho é isso. É um desassossego que joga a gente para a vida, que joga, é uma paixão que empurra a gente para fazer a diferença. É um marruá que desassossega, é um fogo, aquele fogo que desceu no Pentecostes, é esse fogo que queima a caldeira do nosso coração e que faz a gente parecer com Jesus, que quem seguia ele, aquele magnetismo, não tinha como, Senhor, para onde que a gente vai? Só o Senhor tem essas palavras. Então, é essa pregação de João que fala, se arrependam, que é a pregação do Cristo, se arrependam e creio no Evangelho. O Evangelho sou eu, a boa notícia sou eu, vem para mim, sou eu, é aqui que você vai encontrar descanso. Então, essa completude, essa boniteza sem fim, que mesmo na nossa angústia existencial de estar vivendo um momento bizarramente nebuloso no nosso país, a gente pode ainda assim ter esperança, porque a gente é o povo da esperança, a gente é o povo da ressurreição, a vida vence no final, meus irmãos, a palavra final não é a morte. O que a cruz ensina para a gente? Que a palavra final é a vida, a gente é o povo da vida, a gente luta pela vida, a gente acredita nisso, ninguém vai tirar isso da gente, nunca. O evangelho é exatamente isso, a gente foi tingido, baptizado, a metanoia que mudou as estruturas da nossa cabeça, e esse é o evangelho, essa é a mensagem que a gente carrega, a gente é carta viva, lembra disso? Então, essa mensagem que a gente carrega no nosso corpo, cada um de uma cor diferente, misturadas as cores nessa aquarela maravilhosa, que Deus olha na eternidade e fica feliz porque nós somos os seus filhos amados, a gente não pode se calar. Essa mensagem de esperança num mundo horroroso, deformado pela ganância, por gente que se acha melhor do que o outro, que acha que dinheiro, meu Deus, dinheiro é alguma coisa, que acha que ter é mais importante do que a parte de dentro da gente. Então a gente não pode se calar, meus irmãos e minhas irmãs. Você que está aprendendo nesse dia maravilhoso, nessa conversa bonita que a gente está tendo aqui, guarda essa sementinha.
rega essa sementinha, o que João falou, o que Jesus deixou para a gente, e os irmãos que nessa, durante toda a história da igreja ensinaram de maneiras diferentes, homens e mulheres, doutos ou não, e até hoje continuam, e o Papa Francisco lindamente, e tantos outros, conhecidos ou não, nas suas paróquias, nas igrejas evangélicas e outros tantos lugares, pajés, indígenas, nos terreiros, onde quer que seja, porque a verdade é de Deus, onde quer que ela surja, guarde essa esperança, porque a esperança é bendita. E naquele dia, quando a gente estiver naquela cidade que não precisa de sol, que não tem muro, que tem aquela árvore que floresce e as folhas são para a cura das nações, a gente vai lembrar disso. É isso que move a gente nessa vida. A verdade que João avisava, que João proclamava no deserto, e as pessoas iam para o deserto ouvir ele, porque ele falava de alguém que era maior do que ele, e é o nosso Jesus. É isso que move a gente. Que delícia de aula, que delícia de roda de conversa. Dá vontade de a gente ficar aqui, né? Montar três tendas aqui online. Não é bom falar de Jesus? Vou te contar um negócio, rapaz. Muito, muito contagiante. Cladilson, meu querido, sua vez de nos contagiar. É difícil depois da Priscila falando, né? Eu falei, pô, vamos deixar a Priscila aí falando, ela já está fazendo aí uma profecia muito melhor que todo mundo. Mas quando eu ouvi a Priscila falando, eu achei muito legal essa relação do tapeceiro, né, da pintura, do mudar de cor. Eu realmente não conhecia, então eu também estou aprendendo aqui, ouvindo você, Priscila, agradeço pelas partilhas, porque realmente foi um conhecimento muito legal que eu vou trazer para a minha vida, para as minhas vivências diárias, e dar uma nova interpretação, né? E quando eu ouvi você falando isso, a relação que eu fiz foi de que, no momento em que a gente vive, a gente não pode, né? Eu acho que não é... A gente realmente não pode exigir que as pessoas sejam profetas, né? Então, eu acho que esse é o primeiro ponto que a gente tem que aplicar para as nossas vidas. Às vezes, no cenário que a gente está vivendo, a gente quer que todo mundo seja profeta, né? Todo mundo tem que anunciar, todo mundo tem que estar falando de Jesus, todo mundo tem que estar trazendo aí uma nova visão do evangelho, convertendo, mas num cenário que a gente está de pandemia, de dificuldades, de governo, né? Tantas críticas, tantas questões que a gente podia levantar, às vezes sobreviver já é ser profeta, né? Caminhar para passar o deserto da pandemia, né? Superar as dificuldades que cada um está passando, né? Os seus próprios desertos, já é ser um grande profeta nesse momento. Então eu quero trazer um pouco dessa mensagem. Vamos viver aí a nossa profecia, vamos viver o nosso batismo diário, trazendo palavras de conforto, né? Espaço para as pessoas partilharem, ter aquele abraço de acolhida para quem realmente está precisando, e rebatizar as pessoas, né? Eu acho que essa visão que a Priscila do batismo é muito legal, porque a gente pode aplicar isso no dia a dia. Eu me senti batizado, literalmente batizado com as palavras da Priscila, me deu um encorajamento, me trouxe uma boa nova, me trouxe uma esperança. Eu acredito que esse é o nosso papel, né, ouvindo tudo que a gente está partilhando hoje, é ser profetas que tragam essa boa nova, seja com as palavras, seja com partilha, seja com um poema, seja com uma música, né, lida, cantada. Então, acho que é esse o cenário que a gente tem que vivenciar, né? E o batismo de João, né, de João Batista, quando ele está fazendo esse processo na passagem bíblica, ele traz um batismo que não é um batismo com transformações individuais. Aquele batismo, ele tem que ser um batismo de transformação coletiva, né? A transformação que você, enquanto indivíduo, você, enquanto batizado, tem que trazer para todo mundo, é para toda a humanidade. A gente precisa transformar a sociedade, ser profetas para todos e não profetas individuais. Então, eu acredito que seja isso um pouquinho da partilha. Novamente, agradeço, Priscila, porque foram palavras incríveis aí partilhadas com a gente. E espero que todo mundo também tenha se sentido um pouquinho batizado ouvindo essa nossa aula. Maravilha, Cadilson. Eu acredito que
Isso é a vivência prática, né? De quando Dom Pedro dizia que a gente precisa viver a subversão do Evangelho. Eu acredito que estamos colocando isso em prática neste momento, nesta aula, no cotidiano, de diversas formas, né? Que aqui é só uma das formas de levar esse Evangelho, levar essa palavra adiante. E como Priscila traz com esse brilho, com essa ênfase, com todo esse contágio, faz com que a gente mergulhe profundamente nessa mística, né? E envolve completamente a gente, que a gente não tem como não se enxergar dentro desse contexto, né? Então, eu acredito que quando a gente consegue... quando a gente consegue emergir nesse mundo, de fato a gente passa a ser marcos, a gente passa a estar neste caminho. Permita fazer uma observação aí. Lembre-se que onde João Batista batizava foi aonde Naamã, olha aí, mergulhou, hein? Então não tem como passar pelo Rio Jordão e sair de lá do mesmo jeito, hein? Com certeza. Marcelo, meu companheiro, seu microfone. Que beleza, que maravilha. Antes de começar, eu queria pedir à Priscila para ela me inscrever no primeiro curso que ela fizer. Quero ser aluno dela. Beleza. Eu acho que várias questões aqui merecem uma síntese, né? Eu, vendo de cá, minha função é essa, um pouquinho lembrar. Então, a primeira, quando eu disse que eu queria ser aluno da Priscila, não é apenas um elogio afetuoso, é também, né, de amor, mas é mais do que isso. Ela me fez entender melhor porque um dos primeiros pais da Igreja, acho que Clemente de Alexandria, tem um livro que se chama Tapeçaria. E eu nunca entendi, quando eu estudei patrologia, né, a doutrina, o ensinamento dos pais da Igreja, eu sempre falei, o que é que esse pai da Igreja, esse doutor da Igreja, escreveu sobre tapeçaria? Para mim não tinha nada a ver uma coisa com outra. E nunca, primeira vez que eu escutei essa explicação tão clara do mergulho do batismo como um mergulho numa tinturaria, né? Engraçado, porque no grego eu me lembro disso, mas não liguei uma coisa com outra. A Priscila veio e fez a ligação. É uma coisa muito importante. O que é que eu queria lembrar? Ela lembrou agora que o batismo é o rio em que o Naamã, o sírio, na época do profeta Eliseu, o profeta mandou ele se lavar 7 vezes no Rio Jordão. Mas o Jordão é o rio da conquista da Terra Prometida. Quer dizer, para o povo hebreu sair da escravidão do Egito, atravessar o deserto, e foi muito bonito o que o Cladilson disse aqui sobre o deserto. E ele dizia, não é apenas geográfico, né? É o deserto da luta de libertação. Para entrar na conquista da terra, tinha de atravessar o Jordão. Eu sempre fico muito comovido, gosto demais, me sinto assim, tocado, quando na Igreja Católica, nas vigílias pascais, cada Páscoa se lê aquele relato da abertura do Mar Vermelho, na noite da Páscoa. Mas aquele relato do Êxodo 14, ele já é uma releitura do relato de Josué 3, que é as águas do mar, do Rio Jordão, se abriram para o povo passar. Então, o Rio Jordão é o rio da conquista da terra, é o rio da libertação. Quando Cladilson diz o batismo de João não é um rito apenas para uma conversão individual. A referência do Cladilson é essa, é o Êxodo. É que o batismo é um mergulho em que o povo, a
todos vêm para serem batizados. João Batista batiza o povo, é algo comunitário, é algo coletivo, não é um rito em que eu venho, mergulho a minha cabeça, não, é todos juntos. E aí eu mergulho numa... A palavra batismo, é claro, para nós é uma casca de banana, porque o próprio Cladilson, quando começou a falar disso, falava em batizado. E a palavra batizado lembra para a gente o rito católico, né? Do ir à igreja, o padre derramar um pouquinho d'água. E as pessoas podem ficar pensando que João Batista fez isso ou instituiu um rito litúrgico. E o rito do João Batista continua a história que o Darlan está falando da subversão do Evangelho, porque é subversivo. João Batista não era padre para fazer rito, não era sacerdote judeu. Ele era um profeta, um leigo. Aliás, ele rompeu com a família sacerdotal. Ele era de filho de sacerdote e rompeu. E foi fazer um rito no Jordão e não em Jerusalém, não no templo. E esse rito era um rito simbólico. Todo rito é simbólico. Mas esse aí era um simbólico de quê? Político. Um simbólico de retomar o êxodo, de retomar a libertação. E aí, nesse sentido, é muito, muito, muito importante como Jesus já faz isso. E é na medida em que Jesus sai das águas que o Espírito, a Ruá divina, se manifesta e ele ouve a voz do Pai, uma voz que cada uma de nós aqui quer ouvir. Tu és o meu filho querido, predileto. Que maravilha. E aí, é muito importante a gente falar isso, porque a Priscila dizia assim, João Batista e Jesus. E é o título do nosso, da nossa aula. O que é que continua e o que é que muda? E aí, a gente descobre uma coisa fundamental. A vocação de Jesus é ser profeta. Por que que isso é fundamental? Porque o Cladilson tem e não tem razão quando ele fala de que hoje não se pode pedir a todo mundo de ser profeta. Né? Ele tem razão. Por quê? Porque ele dizia, as pessoas pedem para ser profeta no sentido de anunciar, de denunciar, e a gente tem uma certa visão meio, vamos chamar assim, ideal de profecia, né, Cladilson? Quer dizer, quando você é um profeta, você se sente todo contente porque se sente elogiado. Ser profeta é uma... Quem é... Se eu pedir a vocês, diga o nome de 5 profetas que vocês conhecem, ou profetiza. Você logo vai dizer Pedro Casaldáliga, Dom Helder Câmara, a irmã Dorothy Stang, né? Quer dizer, pessoas excepcionais. Mas, justamente, o Evangelho conta que Jesus entrou em uma crise. E os discípulos diziam, faz um sinal, faça um milagre, faça alguma coisa. E ele dizia, não quero fazer mais nada, não quero falar mais nada. Vocês podem ler isso lá no capítulo 8 de Marcos. É o divisório, o Evangelho de Marcos divide em duas partes. E exatamente a parte é a crise de Jesus. A crise vocacional, a crise de profeta. É isso que o Cladilson disse aqui muito bem. O Cladilson foi um mestre. Ele disse, não dá para pedir. A situação atual é muito pesada. E Jesus viveu isso. Disse, não falo mais, acabou. Não quero mais saber de nada. Está lá escrito, eu não tô mentindo. Está lá escrito no capítulo 16 de Mateus. E de Marcos 8. E aí, os discípulos insistiram. Como, aliás, às vezes aqui na comunidade Bremen, eu tenho uma pessoa que está aqui ao meu lado, que vive dizendo, você tem que falar, vem para cá, fala mais, entra no grupo. Né? Então, os discípulos fizeram isso com Jesus. E Jesus reagiu dizendo, nenhum sinal lhe será dado a essa geração, a não ser o sinal de Jonas. O Cladilson sabe, vocês sabem quem foi Jonas.
na parábola bíblica, é uma parábola. Jonas é um profeta esculhambado, é um profeta neurótico, desmoralizado, que Deus mandou para um lugar, ele foi para o outro fugindo, porque estava com medo. Jonas é um profeta, como Cladilson é profeta, como Darlan é profeta, como eu sou, como cada uma de nós aqui é, com suas contradições, com suas fraquezas, com seus vai e vem, com suas dificuldades. Jonas e Jesus não se identificou com o grande profeta Isaías, não se identificou com o grande profeta. Os evangelhos identificam ele com Elias, como identificam João Batista. Mas ele não se identificou. Agora ele se identificou com Jonas, o profeta da crise, o profeta neurótico, o profeta com medo, o profeta que não foi nada de herói, foi o contrário. Então, profeta quer dizer o quê? Aquele que recebe de Deus o encargo de representar, de falar aquilo que Deus quer que ele diga, custe o que custar. Mas não diga só com palavras. Então, quando Isaías ficou nu e saiu na rua nu, ele não disse uma palavra, aquela foi a profecia. Quando Pedro Casaldáliga respondeu a um convite do Papa João Paulo II para ir a Roma, eu não saio da minha diocese, não vou à Europa, não viajo. Aquilo foi uma profecia muito maior do que ele fizesse um discurso. Então, gente, quando Dom Helder Câmara pegou esse palácio que está aqui ao lado da minha casa, se eu pudesse, mostrava a vocês aqui pela janela, e disse, não moro em palácio. E todo mundo disse, mas todos os arcebispos até aqui moram. Mas eu não vou morar. Eu vou morar na zona de prostituição, numa casinha pequena, no meio da zona, no centro lá, no bairro decadente do centro do Recife. Aí disseram, é muito perigoso, ninguém vai lhe ver, o senhor vai se isolar, se você for para lá, ninguém vai te encontrar. Aí ele recuou. Aí foi morar na Igrejinha das Fronteiras, uma igreja pobre, caindo aos pedaços na época, depois foi reformada. Ele foi morar na sacristia da igreja, para receber as pessoas no lugar mais simples. Então, isso é a profecia. E está ao alcance de cada um, cada uma de nós. Aí fica a pergunta da Priscila, o que é que liga e o que é que não liga Jesus a João? Liga que João foi o mestre da profecia de Jesus. Que maravilha, eu, Marcelo, agora me dá conta de que Jesus teve um mestre, e que Jesus aprendeu a ser profeta com João. Que João foi o profeta que ensinou profecia a Jesus. Vocês já ouviram isso alguma vez, algum padre dizer isso a vocês? Então, acho isso importantíssimo. Agora, o que é que não liga Jesus a João? É que João pregou a penitência como se fosse quase como todos os profetas do Primeiro Testamento, dizendo que Deus é amor, Deus é misericórdia, mas você, para recebê-lo e para tê-lo, você tem que se converter, quer dizer, que mudar totalmente de vida. Metanoia, que a Priscila falou. Jesus não. Disse, Deus dá isso de graça para todo mundo, independente, faz nascer o sol sobre os bons e sobre os maus, sobre os justos, sobre os injustos. E se você quer se converter, e eu te chamo para você se converter, não é para você ter a graça de Deus. É porque você já recebeu e você quer corresponder. É porque você quer viver este amor maravilhoso que a Priscila aqui mostrou para a gente de uma maneira tão bonita. Então, gente, esse é o convite de hoje. Eu queria concluir, a gente já está no final da nossa aula, com dois avisozinhos. O primeiro é de que a pergunta que eu fiz da outra vez, quantas vezes os verbos de caminho aparecem no primeiro capítulo? Duas pessoas me responderam por zap,
no primeiro capítulo 25 vezes. E o outro disse 23. Significa que algum verbo que é de caminho, a outra pessoa achou que não era. Mas é para mostrar que se numa página do Evangelho, 25 vezes, Jesus entra, Jesus sai, Jesus chega, Jesus se aproxima, Jesus se afasta, é uma coisa maravilhosa, né? Eu queria só provocar uma coisa a mais sobre isso. Olha um pouquinho para onde é que ele vai e de onde é que ele sai. Fica essa dica. E aí eu queria jogar a segunda pergunta para essa segunda aula. Anotem a pergunta para vocês entenderem e não dizer, ah, eu não peguei bem. O Evangelho de Marcos é feito em bloco. E cada bloco tem o que a gente chama de sumário. O que é um sumário? É um resumo. Por exemplo, ele está contando várias curas e diz assim, e era tarde, ao pôr do sol, e muita gente chegou e Jesus curou um bando de gente. Aquilo é um resumo. Aquilo já não é mais que ele curou a sogra de Pedro, que ele curou um leproso. Não, agora é que ele curava. Então, do capítulo 1 ao capítulo 8, a tarefa da aula de hoje é que vocês procurem, lendo assim a voo de pássaro, como diz o francês, quer dizer, bem rapidinho, não precisa de ler o Evangelho, tintim por tintim, mas pode, lendo assim, correndo, descobrir quantos sumários tem. Por que isso é importante? Para você entender os conjuntos. Por exemplo, o Evangelho de Marcos tem um conjunto de curas, tem um conjunto de parábolas, tem um conjunto. E cada um deles termina por um sumário. Então, dá uma olhadinha do capítulo 1 até o capítulo 8. Quantos sumários você encontra? Quantos resumos? Quantas sínteses da atividade de Jesus? Tá certo, gente? Então, a gente vai pedir a bênção aos nossos irmãos que deram a aula, né, para nós, aos Marcos, né, o Marcos que é Cladilson, o Marcos que é Priscila, mas eu, se fosse fazer uma oração aqui agora, a minha oração seria pedir para Deus reforçar na gente essa profecia, mesmo em tempo de, como diz o Cladilson, em que não dá para ser profeta. Eu levei a sério, acho que ele tem toda a razão, mas não dá para ser profeta e Deus manda a gente ser do jeito da gente, na fraqueza da gente, até no silêncio da gente. Mas na comunhão do amor. Por exemplo, para mim, hoje em dia, o MST está sendo o grande profeta dessa pandemia. E eles não falam de Jesus, não falam de Deus, mas eles estão dando toneladas de alimento diários, arriscando-se no Brasil inteiro em garantir segurança alimentar para milhões, não mil, não milhares, milhões já de pessoas desde março até agora. Os médicos, enfermeiras, pessoal de saúde, quanta profecia. Quanta profecia nas tradições indígenas, nas tradições, quer dizer, para mim, por exemplo, um grande profeta neste ano tem sido Ailton Krenak. Ele foi eleito intelectual do ano de 2020. Por quê? Porque ele disse ideias para adiar o fim do mundo. A vida não tem preço. Isso é o que Jesus manda a gente fazer, gente. Todo mundo, de qualquer maneira, quando você pensa em todos os planos, nós acabamos agora uma semana, Fórum Social Mundial, virtual, não pôde fazer presencial, faz virtual. Foi profecia ou não foi profecia? A profecia é isso, é viver o projeto de Deus do jeito que pode, do jeito que dá, tá bom? Gente, muito obrigado com vocês, Darlan e Paulinho, para fazer o final da nossa aula. Que maravilha de aula essa nossa de hoje. Acho que muitas coisas vão ficar aí na nossa cabeça, a gente vai ficar ruminando, trabalhando isso, dormindo e acordando, pensando nas palavras da Priscila, do Cladenilson e do Marcelo e de tantos que falaram aqui, o nosso irmão Darlan. Essas palavras vão ficar
essa semana inteira em nosso coração. E que bom que fiquem. Então, nós queremos lembrá-los que a cada semana, no Instagram do nosso irmão Marcelo, @irmarcelobarros, tudo junto, estão ocorrendo sorteios, né, do livro Conversas, né, com o Evangelho de Marcos, o livro que inspira este nosso curso. A nossa última ganhadora foi a Tânia Montes. Vocês conseguem acompanhar isso lá no Instagram do irmão Marcelo. E a cada semana, a cada aula, a gente vai estar lançando um novo sorteio e na aula seguinte anunciando o ganhador da aula passada. Então, o desta última semana foi nossa irmã Tânia Montes. E vamos agora voltar todo mundo para a tela, não é, Darlan? Para nós pedirmos a nossa querida irmã, a pastora Priscila, para nos dar a bênção. Mas antes disso, vocês têm um tempinho, né, para uma última palavra. Então, Priscila, Cladilson, é com vocês. E ao final, nossa querida irmã, pastora Priscila, nos dará a bênção. Paulo, eu só queria dar um lembrete rapidinho de que a promoção do livro no site da Senso continua. Então, infelizmente, a gente não tem como sortear um livro para cada pessoa que nos acompanha, mas ele está na promoção lá no site da editora Senso. Aproveite que está na promoção. Eu queria agradecer mais uma vez o convite tão generoso, né? Mais uma vez estar com os irmãos aqui é sempre uma oportunidade de aprendizado, de troca, de fortalecimento da fé, principalmente. Eu saio daqui assim, mais apaixonada por Jesus e pelos irmãos. Muito obrigada, irmão Marcelo. É sempre tão... É uma acolhida tão generosa. Eu me sinto tão à vontade entre vocês que, olha, é um privilégio maravilhoso estar com vocês aqui, Darlan, Paulo, Ricardo, Cladilson, obrigado pelo prazer de conhecê-lo, de ouvi-lo falar, mais um professor que eu ganhei nessa vida, obrigada mesmo por essa oportunidade tão boa de estar com vocês aqui, que Deus os abençoe muitíssimo e que seja assim, um ano abençoado para todos nós. Vou ter todo o prazer de assistir o programa, os outros dias também, e ver os comentários lá que os irmãos vão fazer. Obrigada mesmo de todo o coração, tá? Maravilha, gente. Eu também gostaria de agradecer, né, o convite, ainda mais vindo do Marcelo e vindo da comunidade Bremen, é incrível, né? Eu tenho um carinho aí, uma admiração enorme. Então, eu fico super lisonjeado, né, pelo convite, pelas partilhas e também pelo conhecimento que é transmitido, né? Eu já comentei das falas da Priscila, mas a finalização do Marcelo também foi incrível, então eu agradeço pelas palavras, por estar promovendo esse curso, assim como os outros, e passar todo esse conhecimento adiante, né? Eu acho que isso também é profecia. Né? A gente tem tantos profetas que são, muitas vezes, profetas teóricos, né, com grandes livros, grandes histórias, mas que não transmitem nos tempos atuais esse conhecimento para frente, né, não criam novos profetas, não fazem o conhecimento caminhar, passar do deserto. Então, eu fico muito feliz em ver isso tudo acontecendo e ainda mais podendo participar junto com vocês. Então, só tenho a agradecer. Maravilha. Então, em nome da comunidade Bremen, eu estendo, reforço, né, os agradecimentos aqui à Priscila. Muito obrigado mais uma vez, Priscila. É sempre uma honra para nós termos, né, termos a sua presença, desfrutar de toda essa ênfase, de toda essa alegria do Evangelho. Ao Cladilson, que é autor do livro, né, e também veio partilhar do programa com a gente, desse curso. Para a gente é uma alegria imensa partilhar do seu conhecimento, da sua experiência, mais uma vez, que vem lá das bases pejotinas. Meu companheiro Paulo, gratidão por mais essa, né? Estamos toda semana juntos. E meu querido Marcelo também, gratidão. E para encerrar, né, a palavra, deixa a palavra com a Priscila para conceder-nos a bênção. Como estamos falando de subversão do Evangelho, eu tenho lido muito sobre Maria Madalena, né? Uma personagem que me encanta muito,
tenho lido muito sobre as primeiras líderes mulheres, né, da cristandade, e eu vou me atrever a ler um trechinho aqui do Evangelho de Maria Madalena, é um trecho do texto em cóptico, né, do Evangelho de Maria Madalena. A gente tem, os fragmentos são poucos, mas eu acho esse trecho muito bonito. É um trecho onde ela fala sobre as coisas que o Senhor a ensinou, e eu acho muito bonito as coisas que ela diz, e que a gente receba essas palavras de Jesus, segundo ela deixou registrado na tradição da Igreja, como uma bênção para nós. E no texto ela diz o seguinte: quando o Senhor, abençoado, disse todas essas coisas, abraçou a todos, dizendo: a paz esteja com vocês. Traga a minha paz para fora de vocês mesmos. Cuidem-se para que ninguém os desencaminhe, dizendo: olhe aqui ou olhe ali, pois o Filho do Homem está em seu interior. Sigam em busca dele. Aqueles que procuram o encontrarão. Então vá e pregue o Evangelho do Reino. Não declarem nenhuma outra regra que não sejam as que designei para vocês. E não façam a lei como um legislador, para que vocês não sejam feitos prisioneiros dela. Depois de dizer essas coisas, ele partiu. Mas eles estavam aflitos e lamentavam muito, dizendo: como poderemos ir por todas as nações e pregar o Evangelho do Filho do Homem? Se eles não o respeitaram, como nos respeitarão? Então Maria Madalena levantou-se, abraçou a todos e disse a seus irmãos: não lamentem, nem se aflijam e nem formem dois corações, pois a graça deles estará com todos vocês e irá protegê-los. Antes, louvemos-lhes a grandeza, pois ele nos preparou. Ele fez de nós filhos do homem. Quando ela disse essas palavras, encaminhou seus corações para dentro, para o bem, e eles começaram a praticar as palavras do Salvador. Que nós levemos essas palavras de Maria Madalena, conforme esse registro histórico tão precioso, a gente tem tão pouquinho, né, do que ela deixou, mas é um tesouro que a Igreja guarda desses primeiros escritos, e que a gente nunca esqueça, né, que a lei ela é um aio, né, um servo que nos conduziu a Cristo. Que o que importa mesmo é o amor. Meus irmãos, fiquem com Deus. Que a Rua nos guie sempre. Um grande abraço. Maravilha. Beijo no coração. Próxima semana tem a terceira aula. Mas antes disso, na sexta, tem um programa Bremen, lá no canal do Marcelo. Chega lá. Comunidade Bremen, Marcelo Barros. Beijo no coração. Ele é o caminho, a verdade e a vida da ovelha perdida que o Pai mandou salvar.